Olá, o turismo vai movimentar cerca de 240 milhões de reais durante os 15 dias de Copa das Confederações, segundo um estudo da Embratur. E para a Copa de 2014, a expectativa é maior. Para isso, investimentos têm sido feitos em hotelaria, infraestrutura e capacitação. O Rio de Janeiro é um dos principais destinos turísticos do Brasil e se prepara para grandes eventos mundiais. Uma das metas é dobrar a capacidade hoteleira até as Olimpíadas. A gente vai dobrar o nosso parque hoteleiro, a gente vai passar hoje de 22 mil quartos, né, para 2016, para 44 mil quartos. Então, é um fator importante, né, o acréscimo dessa rede hoteleira. Esse hotel fica pertinho da Orla Carioca. A construção ficou pronta no final do ano passado e é adaptada para que os deficientes possam usufruir da estadia sem dificuldades. Além disso, aposta na sustentabilidade, treinando os funcionários e estimulando os hóspedes a preservar o meio ambiente. Graças a esses diferenciais, o hotel foi construído por meio de um financiamento pelo BNDES com taxas de juros menores. A gente hoje tem que ter o compromisso com o meio ambiente. A gente tem que estar preparado para receber estrangeiros, dar condições até mesmo para os deficientes de fora, ter condições de visitar outros países. Então, a gente tem sim preocupação com esse aspecto. Para receber o turista, além do investimento na rede hoteleira, o governo trabalha também para qualificar toda a rede de serviços. Hoje, o país é a sexta maior economia em turismo do mundo. E para 2022, a meta é chegar ao terceiro lugar no ranking. O turismo no Brasil hoje está num ciclo virtuoso de desenvolvimento que não vai se interromper. A Copa do Mundo, Olimpíadas, Jornada Mundial da Juventude alavancam esse processo. Alavancam esse processo de desenvolvimento e certamente vão fazer com que o Brasil chegue em 2022 como a terceira economia de turismo do mundo. Para ajudar nesse crescimento, os investimentos federais para a Copa do Mundo de 2014 somam 27 bilhões e meio de reais em infraestrutura. A previsão é receber 600 mil turistas estrangeiros, além dos 3 milhões de brasileiros que vão andar pelo país durante o campeonato. Para chamar a atenção do turista, não faltam ideias inovadoras. E não é só de futebol que vive a Copa. Até o final deste mês, cariocas e turistas vão poder participar de um circuito gastronômico com uma lista de pratos e petiscos criados especialmente para a Copa das Confederações. E vamos combinar, né? Depois de vibrar dentro do estádio, nada melhor do que comemorar com um prato tipicamente brasileiro. Sem dúvida, ainda mais os turistas saboreando um prato possui as cores que representam a bandeira do Brasil. O galeto de Quintino une frango, batata e polenta para formar a bandeira do Brasil. É uma das atrações do Festival de Sabores promovido pelo Sebrae do Rio para ajudar os empresários a qualificarem os serviços. Essa capacitação vai fazer com que esses turistas voltem ao nosso país desfrutando de tudo que ele tem de melhor. O objetivo do Sebrae é que o turista saia daqui com uma ideia de preço justo, bom atendimento e que, se possível, traga outros turistas. E aí sim nós estaremos com esse ciclo completo. Esse é o grande objetivo, o turista trazendo o turista. E durante o evento, o secretário-executivo do Ministério do Turismo, Valdir Simão, anunciou que deve ser lançado até o final do ano um novo programa para incentivar o turismo e voltado para quem ganha até 4 salários mínimos. A Copa das Confederações é uma boa oportunidade para divulgar os projetos de melhoria de infraestrutura desenvolvidos nas cidades onde estão sendo disputados jogos do torneio. O Centro de Mídia, no Rio de Janeiro, levou jornalistas para um passeio pela cidade. Acompanhe na reportagem o passeio pela região portuária que está sendo recuperada. As obras devem ficar prontas para as Olimpíadas de 2016. O ponto de encontro foi o Centro Aberto de Mídia, no Forte de Copacabana.
No ônibus, o guia explica em inglês o nosso destino. Vamos para a região portuária do Rio de Janeiro, uma área de 5 milhões de metros quadrados, onde estão sendo feitas diversas obras de infraestrutura. O conjunto de modificações foi chamado de Operação Urbana Porto Maravilha, que prevê, entre outros projetos, a construção de túneis, recuperação de vias, além de instalação de novos sistemas de água e esgoto. Tudo isso pensando no crescimento populacional da área do porto. Segundo dados da prefeitura, o local tem 32 mil habitantes e em 2020 poderá chegar a 100 mil moradores. Então, recuperar essa área é uma obrigação para a cidade do Rio de Janeiro. E o que se vê aqui, além de recuperar essa área, também é a transformação da visão do centro de cidade, num centro vivo, num centro onde as pessoas podem trabalhar sim, mas também morar próximo do seu trabalho. Isso, óbvio, tem impacto na qualidade de vida. Além de melhorar a infraestrutura, o Porto Maravilha também prevê projetos de recuperação cultural. Aqui ficava o antigo Cais do Valongo, construído em 1811 para o desembarque de escravos. Ao longo dos anos, o local recebeu intervenções e várias camadas de cimento. Mas com as obras do Porto Maravilha, o cais foi transformado em sítio arqueológico, revelando parte da história brasileira. Nas escavações, foram encontrados vários objetos utilizados pelos escravos, como material de costura, escovas e garrafas. Atualmente, eles estão expostos na Casa da Guarda, onde também há um jardim suspenso. O local foi totalmente revitalizado e recuperou o visual que tinha no início do século XX. Esse trabalho foi muito importante para recuperar o patrimônio, obviamente é importante, mas também mostrar para os moradores locais e também para todos os cariocas que o Porto é um lugar com muita memória, que é importante para a nossa identidade, com muita tradição, com muita história. Este túnel vai ser um dos locais de passagem do veículo leve sobre trilhos, o VLT, que vai conectar o centro da cidade até aqui, a zona portuária. A obra está recebendo investimento de mais de 530 milhões do governo federal. Os jornalistas estrangeiros gostaram do que viram. Aqui no Porto, o que estamos vendo é que tem muitas obras, muita coisa que fazer de cara às Olimpíadas. É bom, é bem interessante. A última parada do tour é o Museu de Arte do Rio, a primeira obra concluída para a revitalização da região portuária. O investimento total foi de R$ 79 milhões. De reais. 65 milhões vieram do projeto Porto Maravilha e os outros 14 milhões do Programa Nacional de Apoio à Cultura. É interessante perceber as mudanças e transformações que a cidade tem vivido de um tempo para cá e as perspectivas, né? Acompanhe as políticas públicas do governo federal para os grandes eventos aqui na NBR, a TV do governo federal.